morte de um traficante e as consequências no mundo do crime. Foi assim que 5 pessoas morreram na zona norte de Porto Alegre e outras 5 ficaram feridas. Daí em diante, partiu uma investigação da Polícia Civil. Numa investigação longa, conduzida pelo delegado Zaidan e toda a sua equipe, chegaram ao resultado hoje a prisão de 21 pessoas envolvidas com esse homicídio, 4 executores, 4 mandantes e todas as pessoas envolvidas em 2 facções criminosas que estavam referente a esse fato. A investigação resultou na Operação Sangue Frio, na qual foram presos homicidas e também mandantes, que mesmo no sistema prisional, seguem ordenando mortes do lado de fora. Por isso, em um domingo do mês de maio, criminosos foram até a Zona Norte com a ordem de matar. A investigação começou depois de uma chacina que aconteceu bem aqui onde nós estamos, na Vila São Borja, zona norte de Porto Alegre. O crime aconteceu em meados de maio e, na ocasião, os criminosos colocaram aqui 10 pessoas de joelhos, com o rosto virado para esse compensado de madeira. E então, começaram os disparos. Os que sobreviveram precisaram, naquele dia, se fingir de mortos. Um deles levou 11 tiros e conseguiu sobreviver. Mas o que chama a atenção é que até hoje as marcas dos tiros ainda estão aqui. Tinha acontecido uma operação importante e daí o pessoal do programa pode lembrar, onde em Gravataí houve uma grande apreensão de armas e drogas num sítio na localidade de Morungava, onde uma liderança do tráfico ali na Vila São Borja acabou entrando em óbito depois de um confronto, né, com as guarnições da Brigada Militar e da Polícia Civil, que fizeram o cumprimento daquele mandato. A partir dali houve uma desestabilização, né, pelo vácuo na liderança naquele local, e algumas facções tentaram impor a sua liderança ali. Nesse contexto, sim, em uma determinada noite, homens armados chegaram, enfileiraram 10 pessoas ali e passaram a atirar contra elas. É um fato completamente fora do padrão e algo extremamente inaceitável que desde aquele momento já teve uma resposta forte da polícia. Nós ocupamos a Vila São Borja por mais de 60 dias ininterruptos, nas 24 horas do dia, com 3, 4 viaturas simultaneamente, justamente para trazer de volta tranquilidade e para garantir que não acontecesse mais nenhum episódio daquela natureza. Essa chacina foi uma retaliação à morte de um traficante conhecido como Beto Fanho. Adalberto Arruda Hoff, de 43 anos, era líder de uma facção criminosa e comandava o tráfico na zona norte de Porto Alegre. Essa morte abriu espaço no local e uma outra facção foi ocupar esse espaço. E aí, nesse conflito, um deles, sentindo que não ia conseguir, acabou saindo e abriu espaço para a facção e depois eles foram retomar o local e aí gerou a guerra e essa guerra gerou esse número de mortes aí, que na verdade foram 10 crimes de homicídio, 5 consumados e 5 tentados. Beto Fanho foi morto pela polícia numa troca de tiros, depois que os agentes encontraram um arsenal de armas escondido com ele em um sítio em Gravataí. O traficante tinha mais de 20 antecedentes criminais e pelo menos 7 assassinatos. Quando foi morto, ele estava com tornozeleira eletrônica. Depois disso, a zona norte de Porto Alegre teve tempos difíceis em relação à segurança pública. Que toda vez que ocorrer homicídio em Porto Alegre, a ação será desta magnitude, dando golpe nessas facções para trazer tranquilidade para essas comunidades.